Bom dia, terceiro ano A, terceiro ano B. Sejam bem-vindos à aula de matemática. Então, como vocês estão vendo aqui, matemática, lição de casa e gabarito, certo? Então, aqui a professora hoje, ela vai, primeiramente, ela vai corrigir o LIP exercício 3 da página 9. Então, eu não vou pôr no modo apresentação, porque senão eu não vou conseguir fazer, tá? Então, aqui nós vamos para ele. Está assim, ó, LIP, página 9, exercício 3. No salão de festas do prédio de Maria, há 32 cadeiras. Ela quer deixar quatro cadeiras ao redor de cada mesa. De quantas mesas Maria vai precisar? Para responder, desenhe as mesas necessárias com quatro cadeiras ao redor de cada uma. Turminha, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar, deixa eu só colocar aqui, que a Pro não tinha aberto. Eu vou ter que distribuir esse número de cadeiras para poder perceber, para eu poder perceber quantas mesas eu vou precisar, entenderam? Então, o que que a Pro vai fazer agora? Eu estou passando para cá, estou abrindo, porque eu preciso passar para cá, eu vou lá no PowerPoint, vou clicar aqui. Deixa eu pôr no modo slide. Deixa eu ver se dá certo. Só um pouquinho. Aqui. Aí eu vou printar. Vou pegar aqui, estou gravando, mas eu estou sabendo o que eu vou fazer, né? E aí nós vamos para cá. Opa, e vou colocar aqui para poder resolver com vocês. E aqui eu vou aumentar um pouquinho. Então, olha, agora dá para eu fazer. Então, presta atenção, gente. Eu tenho 32 cadeiras, certo? Ela quer deixar quatro cadeiras ao redor de cada mesa, só que não sabe quantas mesas vão precisar. O que que a Pro vai fazer? Ela vai pegar e vai distribuir as cadeiras e deixar o espaço para a mesa. A partir do momento que eu já distribuí todas as cadeiras, é sinal que eu já vou saber quantas mesas eu vou precisar. Então, eu vou fazer aqui com vocês. Faz de conta que esse meu desenho que eu vou fazer aqui, eu vou fazer as cadeiras azuis. Então, olha aqui, eu tenho 32 para distribuir quatro cadeiras ao redor de cada mesa. Então, aqui a professora vai fazer, ó, uma, duas, três, quatro, tá? Aqui já distribuí. Depois eu vou desenhar cada mesa aqui no centro. Então, aqui já foi quatro. Mais quatro vai dar oito. Um, cinco, seis, sete, oito. Já foram oito de 32. Mais quatro, nove, dez, 11 e 12, mais 4, 13, 14, 15, 16. Vamos pôr aqui agora. Mais 4, 17, 18, 19, 20. Mais 4, 21. 22, 23 e 24. Mais 4,
25, 26, 27, 28. Mais 4. 29, 30, 31 e 32. Pronto, distribuí. Só que eu não sei ainda quantas mesas eu vou precisar. Então, agora eu vou desenhar lá no meio de cada quatro, não é? De cada quatro cadeiras. Então, olha aqui. Agora eu vou trocar de cor, vamos para a vermelha e vamos desenhar as mesas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então eu tenho o quê? Oito mesas. Então, olha a resposta. O que que eu coloco? De quantas mesas Maria vai precisar para responder, desenhe as mesas necessárias. Então, agora eu vou escrever na resposta. Deixa eu pôr aqui uma letra menor. Está procurando aqui uma letra legal. Essa aqui, ó. Vamos pôr essa aqui, ó. Aqui. Aumenta um pouquinho. Ó. O nome dela é Maria. Então, Maria. Irá. Precisar de quantas mesas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito mesas. Certo, turma? Opa, mesas. Entenderam? Maria irá precisar de oito mesas, tá? Então, aqui está resolvido. Tudo bem? Então, agora vai dar continuidade aqui, a apresentação. Agora eu vou pôr aqui do início para poder explicar, tá? Então, a primeira parte, que é essa aqui, né? O LIP, exercício 3, página 9, acabamos de fazer. Agora é o caderno de atividades, o LIPA. Eu vou explicar como que você vai fazer os exercícios da página 29, 30 e 31 até o exercício letra F. Então, essa já fizemos, vamos para cá. Matemática, divisão, figuras espaciais e problemas. Um mergulhador fotografou somente estrelas do mar de cinco braços. Você sabia que a maioria das estrelas do mar tem cinco braços? Porém, existem espécies com dezenas de braços. Porém, existem espécies com dezenas de braços. Então, aqui está fazendo uma pergunta. Se você sabia que a maioria tem cinco, mas existem espécies com muitos braços. Um mergulhador fotografou somente estrelas do mar de cinco braços. Olha lá, acabei de ler, né? Na letra A, ele fala assim, ó. Quantos braços havia ao todo em uma foto com duas estrelas do mar? Então, essa eu vou só fazer a leitura. Depois eu vou fazer com vocês, tá bom? Então, a princípio, vocês agora vão o quê? Fazer com a Pro a leitura e entender. Aí vocês parem o vídeo, façam direitinho para depois poder responder. Espera aí que a Pro passou aqui, eu vou de novo. Modo apresentação. É que no modo apresentação, você encostou o dedo, vai embora.
Eu quero ler. Então, quantos braços havia ao todo em uma foto com duas estrelas do mar? Se cada uma tem cinco, você vai usar o quê? Multiplicação. Com três estrelas do mar, com quatro estrelas do mar, com cinco estrelas do mar. Lembrando que cada uma tem cinco braços. Aí é o número de estrela multiplicando o número de braços em cada um. Na letra B, em uma das fotos de estrelas do mar com cinco braços, apareceram 30 braços no total. Quantas estrelas do mar foram fotografadas? Represente a resposta com desenho. É do mesmo jeito que a prof fez a das cadeiras, você vai fazer dos braços, que fica super fácil, né? Então, aqui, olha, eu já li a letra B. Você vai distribuir primeiro os braços, certo? Depois você pega, você conta para ver quantas estrelas que formaram. Em cada montinho tem que ter cinco. Aí você vê quantos montinhos você fez, do mesmo jeito que a Pro fez com as mesas e cadeiras. Agora calcule mentalmente se aparecesse 60 braços. Quantas estrelas do mar de cinco braços estariam na foto? Aí seria o dobro, né, gente? Dessa que você vai desenhar. De 30 para 60 é o dobro, é duas vezes. Explique como você chegou a essa resposta. Aí você vai explicar. Aqui fala assim: ó, o caranguejo tem um par de olhos que se localiza em estruturas móveis. Os olhos do caranguejo permitem que ele veja o que está à sua volta, mesmo quando está debaixo da água ou da areia, tá? Então, na letra C, tá. Escreva quantos caranguejos, no mínimo, estão enterrados na areia quando você consegue ver quatro olhos. Então, presta atenção. Se o caranguejo tem um par de olhos, então, quando você vê quatro olhos, quantos caranguejos tem? Quando você vê seis olhos, quando você vê oito olhos, quando você vê 10 olhos, 12 olhos e 14 olhos, aí é a operação inversa. Você vai ter que dividir, né? Por dois, é lógico, porque é o número de olhos que cada caranguejo tem. Letra D, em quantos caranguejos correspondem a 20 olhos? Registre a seguir duas maneiras diferentes de chegar ao resultado. Você vai parar, pensar e fazer. Na letra, vai pôr a resposta. Letra E, complete as imagens dos dois caranguejos. Desenhe 20 pernas, distribuindo-as igualmente entre eles, tá? 20 é no total. Observe no desenho acima que o primeiro par de pernas tem pinças, tá bom? Então, gente, presta atenção, tá? Olha bem o que eles estão falando e você vai completar. Aí, um caranguejo tem quantas pernas ou tantos pares de pernas, tá? Aqui, letra F, que é até aqui que é para ir. Estes oito polvos são iguais e juntos têm 24 corações. Quantos corações tem cada polvo? Quer dizer que o polvo ele não tem só um coração, porque se oito polvos têm 24, então, presta atenção. Acredita-se que os polvos sejam os animais invertebrados mais inteligentes do nosso planeta. Cada um tem oito tentáculos, que é essa, tipo a patinha dele, né? E mais de um coração. Então, agora, baseado nisso, você vai ter que distribuir os corações e pôr a resposta. Tudo bem? Então, essa aula é a aula da explicação. Vai ter a parte 2, que é a parte das respostas, tá bom? Então, vocês vão ver duas aulas: a aula da explicação e a aula da resposta, tá? Então, procurem lá, eu vou,
É a nossa aulinha que eu expliquei tudo, vocês irão fazer, só tenho a resposta da que era lição de casa mesmo, e eu vou gravar uma segunda aula onde terão os resultados dessa parte do caderno de atividades. Tudo bem? Então eu vou me despedindo de vocês, ficando por aqui. Olha que fim bonito. E a gente vai finalizando a aula. Deixa eu agora parar aqui para podermos finalizar a aula. Tchau, tchau.